eu como pastor de uma igreja onde ninguém me obedece. Só problema com o irmão, problema com a irmã, problema com os jovens. Eu estou cansado, eu achei que pastor ia ser mais fácil. Eu não tenho tempo para fazer nada, eu desisto, eu não quero mais essa obrigação. Estava sobre mim, e por seu espírito ele me levou a um vale cheio de ossos. Ele me levou de um lado para o outro, e pude ver que eram enormes e numerosos eles. Ezequiel, hoje eu tenho que te levar em um lugar, Ezequiel. Infelizmente minha igreja já está muito abatida e algumas pessoas vieram morrer espiritualmente. Jovens, levitas, que deixaram de adorar a Deus para fazer esse jogo no mundo, Ezequiel. E desses jovens também, senhores e senhoras, que era para ajudar esses jovens. Infelizmente, até pastores, Ezequiel. E hoje, eles estão assim, sequíssimos, apenas ossos. E eu não me entreguei para ter uma igreja assim, Ezequiel. Eu preciso trazer avivamento. Eu preciso que essas almas, Ezequiel, volte para a igreja. Mas como alma se não tem mais alma, só apenas ossos? Mas, Ezequiel, esses ossos podem retornar a reviver? Ó Senhor Deus, só Tu sabes. Então profetiza, Ezequiel. Vale de ossos secos, tornem a viver. Profetiza, Ezequiel. Vale de ossos secos, tornem a viver. Profetiza, Ezequiel. Vale de ossos secos, tornem a viver. Profetiza, Ezequiel. Vale de ossos secos, tornem a viver. Profetiza, Ezequiel. Vale de ossos secos, tornem a viver. Profetiza, igreja. Vale de ossos Profetiza, igreja. Quantas almas estão lá no mundo perecendo por falta de amor, por falta de profetas? O que a gente está fazendo aqui preso? A gente pode evangelizar. Brasil é um país liberto. Você pode evangelizar, você pode ganhar uma alma para o Senhor. O que estamos fazendo parado? Levanta, igreja, vamos adorar o Senhor. Vamos reviver esses ossos. Vamos reviver esses ossos, igreja. Em nome de Jesus, vamos reviver. O que posso ver? Senhor.